Boa tarde, meus amigos, telespectadores. Obrigado mais uma vez pela presença de todos vocês aqui presentes. Em instantes, a bola vai rolar na estreia do Campeonato Municipal de Mimoso do Sul 2022. E a bola vai rolar em instantes para o primeiro confronto entre Morro versus Pratinha. Então, fique ligado, nos acompanhe daí. Vamos prestigiar o futebol mimosense a todo vapor. Quero agradecer aos patrocinadores do programa, desejar a Damil Produtos Agrícolas, Arca de Noé, Universo Material de Construção, a Supermercado Fontes, Supermercado Nova Esperança, a CR Net Mimoso do Sul, a todo vapor com vocês. Em instantes, a bola vai rolar. Campeonato Municipal 2022. Sentiram saudades dos gramados, né, Reinaldo? Muitos gols seus de falta por aqui, né? Aí você vê a equipe do Morro já se preparando. A equipe da Arruda Pratinha também já está aqui no está presente no estádio. Em instantes, a bola vai rolar. Campeonato Municipal de Mimoso do Sul. Realização: Secretaria de Esporte e Lazer. Sob a gestão de Marcos Renato de Castro.
E vamos lá, galera! Prestigiar no nosso Campeonato Municipal 2022. Em instantes, a bola vai rolar diretamente do estádio Coronel Paiva Gonçalves para Morro versus Pratinha. Aí você já vê o time da Rua da Pratinha já entrando no gramado. Em instantes a bola vai rolar no Campeonato Municipal 2022. Thank you.
E agora você vê a equipe do Morro entrando no gramado. As duas equipes já se encontrando no gramado. Em instantes a bola vai rolar. E a equipe do Morro conta com alguns jogadores já conhecidos no nosso cenário, vem com um jogador mesclado de jovens, com um jogador experiente. Temos aí o Lucas Braz, lateral, atual campeão pelo Ipiranga Sub-20 Sulino. Alisson Correia também, campeão pelo Esporte Clube Ipiranga. Tem algum jogador experiente já conhecido como o Amaral, volante da equipe do Morro. Tem o zagueiro Sérgio. Tem também o lateral esquerdo Rob. E a equipe do Rua da Pratinha também vem com o campeão sulino pelo Esporte Clube Ipiranga. Ele e Lucas Braz que atuaram junto. Do outro lado está aí Diego Reis. Conta também com o goleiro experiente, também com o goleiro Marcos Tadeu. Lateral esquerdo Anderson. Também tem o Helder, volante. E no comando de ataque tem a fera Juninho Simplicidade e Ramires. A expectativa de um grande jogo. Aí você vê no aquecimento aí, dois atletas do Esporte Clube Ipiranga, campeão sulino, Lucas Braz, o lateral. Aí você vê Alisson Correia. Aí você vê os cumprimentos entre os capitões Luan, pelo time do Morro, e Helder, pelo time da Rua da Pratinha. E em alguns instantes, agora, Campeonato Municipal de Mimoso do Sul 2022.
Aí você vê Marcelo Serre presente aí. E tá valendo! Aí você vê a bola já com o time da Rua Pratinha. Vem trabalhando no campo de ataque. Tenta uma jogada. Diego. Aí recupera a equipe do Morro. E a longo pede. Já vem Rua da Pratinha com o volante Helder. É o volante Emerson, irmão de Helder. Helder está jogando hoje pelo. Aí a Rua da Pratinha tem a sua primeira chance. É uma bola que pode se levantar na área com perigo. Juninho Simplicidade. Ele que vai ser. A bola parada agora com o Juninho Simplicidade. Levantamento na área. Olha o cruzamento. Subiu a defesa com o Luan. A bola ainda fica. Afasta. Robin, pela equipe do Morro. Até cobrado pela Rua da Pratinha. Afasta Rob, cedendo mais um lateral para a equipe da Rua da Pratinha cobrar. E a Rua da Pratinha vem com tudo para cima da equipe do Morro nesse início de primeiro tempo. Vem trabalhando com ela, Juninho Simplicidade. Levou na linha de fundo. A bola vem sobrando. Viva dentro da área. Bateu o Emerson por cima do gol. E aí vocês já vão ver um detalhe o que espera dessa partida. Aí você vê Lucas Braz, experiente Ramírez. Aí você vê o goleiro Rodolfo. Até pra cima. Briga verbal sobre a Guilherme Simplicidade. E escorrega Lucas Braz. A bola sobra com o Wendel que vai puxando. Alisson na marcação. Wendel tenta jogar individual. E Alisson. Cedendo mais um lateral para a equipe da Rua da Pratinha. Aí você vê Diego, Taliuli, jogando com Emerson. Volta mais atrás para Luan. Mais, volta de novo para Emerson. Não, aquele é o El. Aquele é o El, né? O El, né? Marcos Tadeu. Aí você vê, entrada da área para Lina na trave! Na trave o chute de Neném! E a Rua da Pratinha vem com tudo! Aí você vê a bola com o Lucas Braz. Tenta jogar pela Rua da Pratinha, jogando com o Alisson. Tocando com o Lucas Braz. Joga para Neto. E Luan recua mais atrás para o goleiro Marcos Tadeu. Aí você vê Juninho Simplicidade. E tá marcada a falta do lateral Lucas Braz sobre Juninho Simplicidade. Esse início de primeiro tempo.
Ruda pra ti, que já mandou uma bola na trave. Você vê? Linda a bola na defesa. Errou o domínio, Lucas Braz. Pressionar pelo Neném, que afasta de qualquer jeito. Aí você vê o lateral Anderson jogando ali com o Neném. Na marcação. Amaral vem na marcação. Aí chegou o Juninho Simplicidade. Linha de fundo. Lucas Braz joga para a lateral. Você vê Diego Taliulli com o Anderson. Anderson levantamento para a área. Afasta o zagueiro certo. A sobra ainda fica com a Ruda para ti, com o volante. Aí você vê o volante Marlon saindo pelo time do Morro, tentando a jogada com o Beyblade, Ricardo Beyblade. Aí você vê Marlon recuando mais atrás, o volante Marlon, pressionado pelo... rouba a bola, muda pra ti com Diego Reis, toca rápido para o Wendel, e a Ruda Pratinha fica implorando pela falta. Aí você vê, Alisson Correia, partiu pela linha de fundo, Alisson. Alisson, cruzamento na área! E agora é vez do Morro reclamar uma possível penalidade. E o juiz manda seguir. Furou o zagueiro Sérgio, pressionado pelo Ramírez. Recuperação do... jogando com o Robin. Vem Ricardo com a bola. Virando o jogo até Lucas Braz. Lucas Braz segue com a bola. Ultrapassa a linha divisória do campo. Vem jogando. Passe errado. Não domina o Alisson. Já segue rápido agora com o Júlio Simplicidade com a bola. Pela Ruda Pratinha. Juninho Simplicidade, virada de bola. Tenta antecipação do lateral Robin. Aí você vê na briga, Juninho Simplicidade ganhando. Neném com a bola, Juninho Simplicidade. E tá marcado a falta sobre Juninho Simplicidade cometida pelo volante Neto. Aí joga rápido. Atrás com o Luan. Logo, mais uma vez atrás com o zagueiro João Vitor. Buscando o lateral Neném. E é somente lateral para a equipe da Ruda Pratinha cobrar. Aí você vê Diego Taliulli, uma das caras novas desse campeonato municipal. Vem aí. Luan vem trabalhando a bola pela defesa da equipe da Ruda Pratinha. Lançamento buscando o Neném. Afasta o zagueirão Sérgio. Aí você vê Helder, ganha mais uma vez a bola. Afasta Malo buscando um ataque. E a bola, Alisson, que é muito rápido. Quase, quase, quase o atacante Alisson Correia chega na bola. Lateral. A equipe do Morro começa a equilibrar o jogo. E tá marcado o impedimento. Aí você vê que o goleiro Marcos ali manda o time sair. Vem buscando a... que seria um possível ataque da Ruda Pratinha. E o lateral Neném
não domina a bola. A bola ficando com a defesa do Mo. Erra o passe, Marlon. Agora vem do contra-ataque da Ruda Pratinha. Luan. E tá marcada a falta. É falta perigosíssima, perigosíssima contra o gol do goleiro Rodolfo. E agora a Rua da Pratinha tem uma grande oportunidade. O atacante Wendel Ramírez surpreende o zagueiro Pinto. Recuperar a bola que não teve o que fazer. E agora é falta perigosíssima contra o gol do Morro. Pode ser uma grande oportunidade agora para a equipe da Rua da Pratinha. É uma falta frontal, próximo à grande área. A Rua da Pratinha que já, nesse primeiro tempo, já mandou uma bola na trave com o atacante Nenê. Agora tem uma grande oportunidade. Sobre os pés de Diego Taliulli. Goleiro Rodolfo se prepara, arma sua barreira. Guardando as últimas. Pode autorizar o árbitro. Autoriza o árbitro. Diego tá ali olhando a bola. Partiu o Diego, bateu! Pra fora! Já sai jogando rápido. O goleiro com o Lucas Braz. Vem Juninho, simplicidade na marcação. Linda jogada. Afasta o zagueiro Luan de qualquer jeito. Campeonato Municipal 2022. Aí você vê. Aí socorrer com o Lucas Braz. Então, recupera Diego Reis. Para Neném. Tenta o contra-ataque, mas ninguém chega. Aí você vê. Robe com a bola. Diego Reis tenta pressionar. Aí Luan. Lançamento para frente do Luan. Chega o zagueiro Luan mais uma vez. Luan da equipe do Morro. E agora é a vez do zagueiro Luan da equipe do Rua da Pratinha jogar essa bola para fora. Aí você vê Alisson Correia com a bola. Lucas Braz. Pressionado pelo lateral Anderson, que cede mais um lateral para a equipe do Morro. Amaral aí, você vê o experiente Amaral na marcação também do volante. Lucas tenta o cruzamento na área. Diego Reis com a bola pressionada pelo atacante Alisson. E é mais um lateral. E a bola fica viva rodando a área da equipe do Rio da Pratinha. Aí você vê o experiente Amaral. Jogada. Tá marcado o impedimento. Mais um impedimento contra a equipe do Morro. Aí você vê o zagueirão João Cândido. Você vê João Vitor buscando a frente. Lançamento. Buscando o atacante Neném. Marcação do zagueiro Sérgio, experiente. Zagueiro Sérgio tá jogando a bola. Tenta o lançamento. E a bola fica de graça para o zagueiro Luan da equipe do Rua da Pratinha. Que já vem jogando rápido com o volante Helder. Buscando Diego Taliulli. Cara nova da equipe do Rua da Pratinha para esse campeonato. Escorrega. Recupera Lucas Braz. Diego Taliulli cede o que é lateral para a equipe
do Morro Cobrar. Primeiro tempo. Segue. Morro 0. Rua da Pratinha também 0. E tá marcada a falta. É uma falta que pode levar perigo. Próxima linha de fundo. Vai ter mais uma chance de cruzamento na área. Agora é a vez da equipe do Morro ir à frente. Aí você vê o Lucas Braz preparando para a cobrança da falta. Autoriza o árbitro. Lucas Braz na cobrança. Cobrou o Lucas. Luan, zagueiro da equipe do Morro. Cabeceia, mas cabeceia fraca e a sobra fácil na mão do goleiro experiente Marcos Tadeu, que tenta ligar. Essa bola é o ataque, mais cortada pelo lateral Robert. Aí você vê Marlon, não consegue o domínio. Diego Taliuri segue pelo rumo da platinha. Arrasta a bola, volta mais atrás pro volante Emerson. Aí jogando com o lateral esquerdo, Neném. Passagem no Neném. Robert, o lateral esquerdo da do equipe do Morro, joga para linha lateral. Diego tá ali na bola. E tá marcado o primeiro escanteio a favor da equipe do Rua da Pratinha contra a equipe do Morro. E a equipe da Rua da Pratinha tem mais uma chance de levantar a bola na área. Autoriza o árbitro. Juninho Simplicidade, a cobrança do canteiro. Levantamento na área. Saiu o goleiro Rodolfo. A bola fica viva. E o árbitro já está pegando uma falta em cima do goleiro Rodolfo da equipe do Morro. Aí você vê o zagueiro Luan batendo pra frente. Afasta o perigo o zagueiro da Rua da Pratinha, João Vitor. Recupera a bola e o volante Marlon faz uma falta. E a equipe agora, vez da equipe do Rua da Pratinha, pedindo um cartão. Campeonato Municipal de Mimoso do Sul 2022. Aí você vê o experiente Juninho Simplicidade pedindo mais atitude da equipe. Aí você vê Diego Taliuri, marcação do Marlon. É lateral para... O juiz está marcando bola ao chão. É falta que pode levar perigo contra a equipe. Mais uma falta que pode levar perigo contra a equipe do Morro. Aí você vê Júnior Simplicidade na cobra, mais uma bola parada. Levantamento para a área. Júnior, a bola no primeiro pau. Fica mal, chega Ricardo. E afasta, jogando com o volante Marlon.
Alisson, correr, recebe a bola. Não domina, Marlon. Recupera o Diego Talhulho. Bateu direto pro gol. Muito de longe. Aí você vê o atacante Daniel. Marcação Diego Talhulho. Boa. Juiz manda seguir. Pede um toque de mão, equipe do Fura pra te manda seguir o juiz. E o Bandeirinha está marcando lateral para a equipe do Rua da Pratinha. Aí você vê o lateral costela. Juan, zagueiro da equipe do Moco, chuta pra frente. Buscando ataque, o goleiro Max deu. Bola sobe com o Diego Talhulho. Chega o volante Marlon recuperando. Afasta o zagueiro Sérgio. E a bola vai sobrando fácil, fácil, fácil para a equipe do Rua da Pratinha. Agora vem. Linda bola, invadiu a área, equipe do Mon. E Marcos Tadeu faz a defesa. E o árbitro pede para o goleiro Marcelo Calmar, que tem jogador caído. Zagueiro João Vitor. Está sendo atendido agora. Aí você vê a arquibancada enchendo. As torcidas vindo fazendo sua festa. Vamos, Anderson. O lateral sai jogando, buscando o atacante Ramires. Marcação de Lucas Braz. Volta mais atrás com o lateral antes, que chuta para frente buscando o ataque com o Neném. Neném perde o passo, recupera Lucas Braz. Joga rápido com o Ricardo. Ricardo não domina o... Aí vem agora o contra-ataque, a equipe da Rua Pratinha. Perdeu a bola, liga para Neto no ataque. Aí você vê o experiente, volante Amaral. Liga rápido com o atacante Daniel. Busca Marlon. Aí o Amaral. Virada de jogo para o lateral Lucas Braz. Lucas Braz, cruzamento na área. A bola só. Olha o Neto! É um bate-cabeça da equipe do Rua da Pratinha. Quase, quase que o volante Neto marca para a equipe do Morro. Ei,
Alex Corrêa, cruzamento para Daniel, bateu, tá lá, e tá lá, pode gritar, pode chamar, chama, chama o caçador, que a fera está solta. Agora no placar diz, Morro 1, Pratinha 0. Boa, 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 Daniel! Em uma linda jogada do atacante Alisson Correia, a bola sobra para Daniel, que abre o placar para a equipe do Morro. Agora no placar diz, Morro 1, Pratinha 0. E já vamos caminhando para o fim da primeira etapa. Alisson chega! A dividida, a bola só é lateral para a equipe do Rua da Pratinha. Aí você vê Diego Taliulho, buscando agora a Rua da Pratinha, vai com tudo. Perde a bola para Ricardo Júnior Simplicidade. A bola próxima à área e vai mais uma vez, afasta a equipe do Rua da Pratinha. Aí você vê o volante Malo, buscando jogo com o Lucas Braz. Bota mais a mala. Ligou para Alisson Correia. Vai no mano a mano. Partiu Alisson. Cruzamento na área. Bola forte demais. Vai sobrando do outro lado com o lateral Robin, que busca a área. E o árbitro está marcando o toque de mão do atacante Daniel. Diego Reis buscando o jogo com o neném. Aí você vê a equipe da torcida fazendo sua festa. E a equipe do Morro segue vencendo por 1-0 a equipe da Ouro Pratinha. Gol marcado pelo Daniel. Aí você vê Juninho Simplicidade buscando um ataque para a equipe da Pratinha. Juninho Simplicidade buscando Daniel. Aí vem jogando com o Diego Taliulho. Invadiu a área. Estou acompanhando aí. Escorado. Bateu um. E a bola é desviada. Quase, quase, quase. A equipe da Pratinha empata o placar. Aí você vê mais um escanteio para a equipe da Ouro Pratinha. Júnior Simplicidade na cobrança. Levantamento para a área. Primeiro pau. Corta Amaral, bola vai sobrando com o Júnior Simplicidade. No mano a mano,
Ele é muito bom no mano a mano. Passe pra área. A bola vai sobrar com o João Vitor. Pega mal. Isola a bola por cima do gol. Buscando o ataque, olha pra chegar com o atacante, neném. Tenta a jogada com o Diego Taliuli. A bola passeia o Luan chutando pra frente de qualquer jeito. Diego Reis jogando com o neném. Chega Ricardo no carrinho jogando essa bola pra lateral. Já cobrado pra equipe da Olha Pratinha. E tá marcado mais uma falta. Mais um levantamento para a área. Júnior Simplicidade preparou. Levantamento para a área. Sobe o goleiro Rodolfo dando tapa nela. A bola vai sobrando com o Lucas Braz. Tenta jogar. Buscou Amaral. Maluco atrás dela. Não evita a saída. Aí você vê. Júnior Bernardes presente aqui nas nossas transmissões, atacante aí consagrado, ele que já brilhou muitas vezes nesse gramado. Obrigado pela sua presença, Júnior Bernardes, a todos vocês que estão assistindo. Aí você vê Felipe Casimiro também, já brilhou vários gols aqui nesse gramado. E segue o placar. Morro 1, gol de Daniel. Rua da Pratinha 0. Linda briga no meio campo. A bola vai sobrando com o lateral Rob. Afasta João Vitor. Bate rebate. Diego Reis conseguiu o contra-ataque. Buscando o Edel Ramírez. Não passa pelo zagueiro Sérgio. Aí você vê Anderson.
Olha, Ramires tenta um ataque. Júnior Simplicidade. Levanta, bateu pra fora. A bola sai à esquerda do goleiro Rodolfo. Quase, quase, quase a Pratinha chega ao gol do empate. Jogada errada. A equipe do Pratinha deu sorte. A bola dentro da área, sobrando! Linda defesa do goleiro Rodolfo! Salvando o que seria o gol do empate da equipe do Pratinha. Aí você vê Diego Taliulho. Ele jogando rápido. Erra o passe. Buscando a boa sobra com Daniel pela equipe do Morro. E tá aí o primeiro cartão amarelo do jogo. Júlio Simplicidade. Aí, primeira substituição na equipe do Morro. Sai o zagueiro Sérgio. Aí você usa pra te invade a área. Olha Diego Taliulli! Linda finalização. E o goleiro Rodolfo opera um milagre. Mais um milagre. Operado pelo goleiro Rodolfo da equipe do Morro. Quase, quase, quase. Pratinha chega ao gol do empate. Aí você vê. Yeah.
Boa vibra na área. E a equipe do Ruda pra ti cobra um toque de mão. Que seria um possível pênalti. Cobra rápido, curto. O escanteio, equipe do Pratinha. Júnior, se precisar, levantamento para a área. Afasta, Alan. Alisson, lindo lançamento. Aí você vê o atacante Daniel para a equipe do Morro. E o volante Diego Reis recebe o cartão amarelo por essa falta em cima do atacante Daniel. Agora a equipe do Morro vai levantar essa bola na área. Levantamento. Afasta a defesa do Pratinha. Tenta ligar no contra-ataque rápido. Tenta
Tava mais uma finalização, o atacante Daniel. E é mais uma falta contra a equipe do Ouro Pratinha. Olha o contra-ataque! E o volante Mago, olha, vem da equipe do Morro pedir cartão amarelo. E tá lá, cartão amarelo para o volante Marlon. Levanta a menagem, Júlio Simplicidade. Raspada, a bola vai sobrando. Afasta o lateral, Robert. A bola sobra com o Alisson. Tentava o atacante. A bola sobra com o Wellington Ramirez, buscando contra-ataque para a equipe do Pratinha. Joga rápido. O Enzo sobe de... Afasta. Ele vai buscando contra-ataque agora com o volante Ricardo. Buscou Daniel, passou por um. Chega Diego Taliuli. Cometendo a... E o juiz está dando falta contra a equipe do Morro. Agora vem a equipe do Morro ficar à loucura com a possível braçada no rosto do volante Marlon. Aí você vê o cruzamento, Diego Reis passou pelo fura o goleiro Rodolfo, mas não passa pelo lateral Lucas Braz, que joga cedendo o escanteio. E é mais um escanteio, mais uma chance de bola na área. A equipe do Morro segue vencendo por 1 a 0. Júnior Simplicidade, cobra autorizado o escanteio para andar. A bola vai sobrar com o Júnior Simplicidade.
Levantamento para a área. A bola sobra nas mãos do goleiro Rodolfo. E apita pela última vez nesse primeiro tempo. E segue. Morro 1, Pratinha 0. Voltaremos em instantes.